I'm not afraid. Yeah. It's been a ride. I'm not afraid. Yeah. A fila é gigantesca, gigantesca. Aí aqui, ó, fizeram um monumento pros gays, mas olha esse monumento, não tem nada demais, uma escada só. Talvez se jogasse lá. Fiz um banheirão do lado. Pista de patinação. O gelo. O Carlos Dias com frio. Há uma feirinha ali e o museu de fundo. Essa é a parte de fora, tem um lobby. Esse é o hotel. Em cima aqui já é a linha do metrô e do trem, que a estação fica um pouquinho mais à frente.
bem ao lado mesmo as estações. Estação de trem, tram, que é o bondinho, o elétrico e o metrô. É como eu já até falei ontem, em outro vídeo, quer dizer, também tem ônibus internacional. Eu peguei pra Bruxelas. Esses aqui embaixo da linha do metrô são terminais de ônibus também. São vários. São ônibus municipais. Bem nublado. Um trem passando em cima. Esse aqui é o ponto do tram. Tá bondinho. Vou passar o número 12 que vai até a Mr. Grand State. É um mundo de bicicleta. É muita, muita bicicleta. Bondinho lá chegou no ponto, né? O tram. A gente já chegando na estação. Aí na estação tem uma bandeira gay de boas-vindas. Não sei porquê, mas tá aqui. Essa é a Amsterdam Sloterdijk. Não sei se essa é a pronúncia, mas é o que tá escrito. Sloterdijk. Dentro da estação já, muito perto. A gente vai comprar bilhete. Dá muita volta, mas eu acho que é muito mais prático para ir, porque falam que tem compromisso ticket de integração com metrô, tram e metrô, só não é bem assim que funciona. Já tivemos que pagar outra passagem pro mesmo bilhete e não leu no outro meio de transporte, por exemplo, que é o tram ou vice-versa.
embaixo do verde. Um pouquinho. Esse é o bilhete. Aí comprou. Aí passa na maquininha, lê. E entra. Aí na hora de sair de novo também do metrô, a gente tem que ler ele de novo. O trem passa embaixo. Presta atenção. Aí daqui a gente vai pegar o metrô até uma estação para pegar uma outra outro metrô, né? Uma conexão para sentido Amsterdam Station. Tchau, tchau. Tem uma visão 360 graus de tudo. Parece ser bastante bacana a vista. Muita gente, muito sol,
Obrigado.